acho que tu superou. Quem tem o ex-namorado chato sabe o que eu tô falando. Vai, vai, aquela linda, aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou. Nada, o Ceará tá todo aqui, rapaz. Silvio Santos, volta e dela. Vem, galera. Diretamente de Patos, São João. Vem, comandante. Vai. Na sua vida, né? Até outra pessoa, aparentemente. Você tá de boa, tá, meu amor? Tá de boa, tá? Mas essa pessoa aí mandou parar de me seguir. Essa pessoa aí mandou você me bloquear. Parece que isso tudo é querer de você. Meu comandante, assim que nós estamos em Patos, na